Não, já tava tirando foto. Olha o eixo do bagulho, feio. O meu tá enterrado aqui no chão. Será que tá carregado, feio? Óbvio, né, meu? Olha o dia no cu, olha lá, o bichinho fez lá de dentro, ó. O que fez? Uma foto. Cadê esse cara? Vamos dar um vídeo desse. Quem é o dono desse caminhão aí? Não faço a mínima ideia. Ô, filho, o cara tá todo tapado de óleo. O cara pulou, filho, ele pulou do caminhão. Olha. Que vê as rodas da frente ali, filho. Aqui tá uma aí, ó, filho. Pera aí. Essa daqui é uma roda da frente, filho. E a outra tá lá embaixo do caminhão, filho. O caminhão virou em nada. Eu quero saber quem é o dono do caminhão, filho. Mostra pra mãe disso, filho. Não. Você, né, filho? Vamos lá pro outro. Ele vai levantar pra cima. Ô, filho, aquele lá pode ser. Ele tem uma gestão, caminhão. Eu também? Esse caminhão aqui tem que... Eu falei, aquele lá tem uma pegada bem longa. Não, o também tá dando zoom. Não, esse aqui tá lindo. Ei, ó, Vivi. Esse aqui é o dono desse aqui, ó. Ô, Rodrigo. Como é que tu acha que é o dono daquele caminhão ali? Deve ser um veinho, filho. Não pode? É o velho seco. Não pode, filho. Nem tem... Não tá preto de ouro. Chegou de raspão na gabinha, né? Deu no canto ali, ó. Por isso que ela lá queria a gabinha tá lá no canto. Não acredito que não cortaram, cara.